Laricinha. A minha. E a outra pra ela. A sorridente, né? Sorridente, ela. É. As perninhas, cadê o pé? Sorrindo. Eu acho que o vestido dela tá se abrindo atrás da tua. Tem que avisar lá pra ela. Deixa eu ver. Né? Não sei. Só virar a dá pra ver. Oh, yes.